Estamos aqui na manhã dessa segunda-feira, dia 31 de dezembro de 2018, no Hospital de Emergência do Agreste, em Arapiraca, onde houve uma troca de tiro entre um assaltante e um policial paisano do estado de Pernambuco. Seguindo informações, a vítima estava em um ponto de ônibus no bairro Boa Vista, quando se aproximou o acusado em uma moto CG-150 da placa de Junqueiro, e iniciou o assalto. Aí houve uma troca de tiro. Os dois foram baleados e socorridos para o hospital de emergência. O acusado não resistiu e veio a óbito.